motor representou, hein? Valeu, motor. O Contígio ali tá indo para Guarapari e o DD aqui do Real Express para Anápolis. E vem um Contígio ali para Conceição da Barra, eu acho. E aí, mochileiros, tranquilo? Começando mais uma movimentação aqui. Hoje aqui, em especial, né? Porque a reestreia da Itapemirim, daqui a pouco ela vai chegar aqui. E nós vamos fazer o registro dela aqui. Conceição da Barra e um moto ali de Belo Horizonte para São José do Rio Preto. Olha o útil com essa pintura aí, nunca registrei por aqui, de Belo Horizonte para São José dos Campos. Aí, passando aqui aquele Transbrasil que a gente já filmou ele por aqui. Não tenho certeza não, mas acho que essa pintura eu nunca filmei. Belo Horizonte para Araguari. Do Rio de Janeiro para Belém. Contígio para Serra, no Espírito Santo. E chegando aqui o Real Expresso, a serviço da Última para São Sebastião, litoral paulista. Peguei no susto aqui. Contígio vai dar embarque para São Paulo. Mais um buscar Istambul 360. Oh, e mais um último com aquela pintura. Esse vai para Cabo Frio. Deu pra ver o itinerário, tá chegando, acho que é do Rio de Janeiro. É, pessoal, lembrando que esse vídeo aqui vai ser um vídeo curto, mas aqui para registrar a estreia, a reestreia aqui da Itapemirim. Estamos aqui no aguardo, daqui a pouco vai chegar por aqui. Viçosa para Belo Horizonte. Montes Claros para Belo Horizonte.
pessoal, essa é a reclinação. Muito bom, né? Tá, conta com tomada USB. Aqui, banheiro. Cheiroso, banheiro. Top. E aí, aqui, ó. Não vi tomadas. 10. Aqui uma panorâmica pra vocês, ó. Quem tá ali na frente ali é o Foca. O Ailton, né? Do canal Foca na Viagem. É isso, pessoal. Carro de 46 lugares, serviço semi-leito. Cheirando a novo, viu? Carro espetacular. Pessoal, então é isso, eu vou finalizar essa movimentação por aqui, eu tenho que ir embora, o carro vai demorar aí uns 40 minutos para entrar para a plataforma. Enquanto isso eu fico mostrando aqui mais no detalhe esse belo G8. Vou mostrar mais um pouquinho aqui, mostrar a traseira deles aqui para vocês. Um belo carro, viu, cara? Um belo G8, com conforto. Tá aí. A volta da Itapemirim, na rodoviária de Belo Horizonte. Tá ali o Foca, que daqui a pouco vai embarcar e vai para Guarapari e vai gravar essa viagem. Então é isso, pessoal. Muito obrigado por ter acompanhado mais um vídeo. Deus abençoe a todos e até o próximo.